Ei, fantástico de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 20 na área pra vocês aqui, ó. Pessoal, Ultimate Team, tá? Existem vários jogadores que a gente tá mexendo aqui, testando e tal. Olha que interessante esse jogador aqui, que vocês podem... Vocês vão lembrar, quem acompanha vai lembrar, tá? Ó, Samatta. Ó, Samatta tem dois times, tá? Então você vai no Samatta, deixa aberto aqui, ó. Você vai no Geroias, mas não é, né? Esse aqui, ó, tá vendo, ó? Legal, hein? Esse time aqui, ó. Eu tô dando um lance de 850, tá? Deixa eu ver que tem barato, né? Ó, 10, 4, 9, 10, 10, ó. Tá vendo, ó? Pessoal, lançou caro aqui, ó. Esse Samatta aí. Deixa eu fazer um filtro melhorado dele aqui, pra ver se a gente encontra até mais barato dele aqui. Vai, vamos colocar dois. Vamos colocar dois. Ó, não tem. Esse aqui é outro time, tá? Então esse não vale. Tem que ser aquele Gzinho lá, beleza? Ó, então esse também não tem. Ah, aqui tem um, ó. Ó, 1.400, cara. 1.400. Vamos lá, vamos ver se tem. Ó, tem mais um aqui, ó. Ó, opa, 800 e pouco. Eu vou comprar, pessoal, porque o mercado é meio doido pra esse item aqui. Eu não tô falando pra vocês comprarem, não, tá? É, mas eu só queria dar uma passada aqui pra vocês verem, ó. Ah, acabou de sair um 1.200, tá vendo, ó? Deixa eu ver esse outro aqui, ó. 2.000, quer dizer, acho que dá pra comprar 1.200 e vender próximo dos dois ali. Mas por que que eu quero mostrar isso pra vocês, ó? Eu comprei aqui, ó. Opa, esse é, calma que a gente vai mostrar ele, ó. Eu comprei esse aqui, eu vou tentar lançar 1.600. Vamos ver se a gente consegue vender. Mas por quê? Por quê? Por quê? Porque isso daqui, ó, vou entrar aqui pra vocês verem. Bom, Tolisson tá estourando, tá? Quem não fez, faça, que tá muito bom. Beleza? Xbox na área. Pessoal, dá aquele like lá, tá? Vamos subir o like aí? Vamos? Vamos, lógico. Vamos subir o like aqui, ó. Dica de ontem. E, ó, chegamos aonde a gente queria chegar, ó. Comprando barato. E não sei por que compraram. Um compraram naquele vídeo anterior, 3 mil. E esse aqui já compraram 3 mil também, né? Então, tô lançando lá 1.000 e pouco. Se eu não vender, eu vou lançar 3 mil e vou deixar. Vamos ver se a gente consegue vender, tá? Não posso fazer com que vocês façam esse trade, tá? Não posso informá-los ou faço tal, porque é um teste e demorou vender, tá? Não vendeu rapidamente, demorou. Mas, por incrível que pareça, vendeu. Não sei porquê, mas acabou vendendo. Ok, sem problemas. Talvez tenha algum motivo aí no mercado, algum momento que ele fica escasso, né? Fica, porque tem poucos. Ele acho que nem é desse time mais, é daquele outro lá, Aston, né? Então, deve ser isso, deve ser. Não sei, sei que vendeu, tive um lucro muito legal aqui. Bom, deixa eu atualizar aqui. Ele vai voltar lá pro começo, a gente dá um pulado aqui, ó. A gente volta onde a gente parou, Leconte sempre vendendo, o Glitch a gente fez ontem, né, o Glick, né, o Klein, a gente fez, tá vendo, ó, aqui tudo a gente fez ontem, tá, vídeo anterior, ó, muito bom, show de bola, e aquele Reis que nós compramos lá. Tá vendo aqui, esses que ainda não venderam, isso é dessa seleção agora, tá, Moments, é dessa seleção agora. Vocês podem ver, ó, vou zerar ali, pessoal, zerei, tá, vocês podem ver que não vendeu. Eu tô fazendo um teste, mas que teste, olha só. Presta atenção, eu vou aqui na pesquisa aqui primeiro, antes de ir lá no teste lá, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, vamos aqui, ó, um deles aqui, então, ó, vamos nesse mais baratinho aqui, ó, Coro M, pronto, esse daqui, ó, show de bola. Eles, aqui você não vai encontrar, tá, pessoal, aqui você não vai encontrar, olha só, então você vai, no bronze tem, no bronze é ele, ó. Tá vendo? Só que a gente não vai nele também, embora a maioria esteja caro aqui, a gente não vai nele, tá? Tem times diferentes, né? Olha só, tá? Tem esse time aqui, tem esse time aqui e tudo mais, né? Então, a gente não vai nele aqui. Isso bronze, tá? Mas pra encontrar ele, você tem que ir no prata. Olha que incrível, né? Vamos ver aqui, ó. 6, ó. Achou. Ó, tá vendo, ó? Olha só, como ele tá muito barato aqui, pessoal. Eu tenho receio de comprar, esse aqui. É, porque, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Opa, deixa eu dar uma olhada aqui. É, tem um aqui de 200 só, hein, mano. Dá pra gente tentar comprar aqui. Opa, dei lance, ó. Tentar comprar esse aqui, depois eu vou lançar aqui, ó. Tentar vender, né, vamos ver se vai dar certo aqui. Vamos ver aqui, só dobrar mesmo aqui, ó. Dobrar não, né, vamos lançar 1.000 e deixar.
não custa a gente fazer esse teste, né? Ó, vamos voltar lá que eu quero mostrar algo pra vocês, ó, prata, 6.200 ali, ó, temos um de 5.600, 5.700, 5.000 aqui, deve sair logo, 5.200 e acabou, o resto é tudo 6.200 ali, beleza, pessoal, tô pegando aqui abaixo de 4.900, tá, 4.700, olha só, tem dois aqui que eu já peguei, só que eu tô lançando 6.500, ó, tem um aqui de 4.900, tá, e o outro aqui, ó, de 4.700. O pessoal tá utilizando esses itens aqui, ó, ele chega a 30.000, tá? Tá utilizando para assim, em tese, né? Acredito eu que estejam utilizando para transferência de coins. Então é um item cobiçado, vamos colocar assim. Só que não é só ele, né? Então, qual que é o, quais os meus receios? Uma que tá vindo um evento grande aí, né? O mercado pode se estabelecer em baixa aí muito tempo. Então, eu não quero ficar estagnado com carta não, tá? Então eu tô já comprando e tentando vender. Eu comprei umas 5, 6 ali, vamos ver se vai vender. Se vender, eu vou comprando. Compro mais uma e coloco para vender, né? Eu não vou fazer aquele investimento que eu sei que lá na frente, mas lá na frente mesmo, ela vai valorizar, tá? Ela não vai se manter esse preço aqui, 5 mil coins, mas nunca, tá? 5, 6, 7, ela vai subir, beleza? Mas é muito lá na frente, então, a longo prazo, eu estimo isso, tá? Pode ser que aconteça o inverso, mas eu acredito que sim, por conta desse evento que tá vindo e outras cartas como esta e como a Alessandra. Olha, tem um item chamado Alessandra. É, então, pode ser também que ele seja mais utilizado aí, tá? Então, ó, tem esses aqui. Cai muitos 4 e pouco aqui, viu, pessoal? Tem um de 5 aqui, ó, acabou de sair de 5, tá? Ó, outro aqui de 5, mas 50 minutos, tá vendo? Não compraram, tá? E eu tô lançando as minhas, que eu tô comprando aqui 4 e pouco, por 6.500. E não vendeu ainda, tá? Então, a gente tá de olho nisso aí, certinho? Mas é um item que, com certeza, lá na frente ele vai crescer. Mas eu não vou fazer investimento nisso aqui, porque tem outros bons investimentos aí à vista, tá? Então, é só tô mostrando porque, opa, comprou 4.700 e tal... tentar lançar ali por uns 5.500, talvez, né? É que eu tô abusando. Tô lançando... Vamos fazer um teste aqui, vai. Eu vou comprar mais uma aqui, ó. Dei lance, né? Tudo bem. Vamos comprar mais uma aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Se a gente consegue vender pelo menos por 5.500 essa daqui. Aliás, eu tenho comprado aqui, ó. Beleza, ó. 4.700, vamos lá. 5.500. Agora vamos ver. Vamos fazer esse teste aqui, ó. Beleza. Tem uma de 5 ali, ó. Vamos lá. 5.900. E mais uma de 4.900, né? Vamos colocar então 5.500 nessa também. E vamos ver se vai sair. Se sair, a gente vai subindo um pouquinho, tá? Vai subindo, ó. Pode ver, ó, que a outra de 5, acho que já nem tem, nem tá mais aqui, ó. Já compraram, né? Deixa eu ver aqui. É, a outra compraram. Tinha duas, né? Agora só tem a de 5 e 200 agora, né? E logo ela vai sair também. Tá nos 50 minutinhos ali. Certinho? Então a gente tá de olho nesses itens aqui. Esse é um deles. Tem esse aqui, ó. Olha só. Alessandra, né? Olha só que interessante, hein? Vamos ver esse aqui, ó. Aqui você não vai achar, tá? Ó, pode ver aqui, ó. Opa. Vamos baixar aqui, ó. Não tem, tá vendo? Aí você vem aqui no bronze, ele vai aparecer. Não é, não tem nada a ver, você não vai nele aqui, tá? Você vai no prata. Tá bom? E a mesma coisa ali, ó. Vamos dar uma olhada, vamos ver aqui, ó. Ele é um pouquinho mais caro, ó. 8.200. Ó, tem uma só de 7.900. Eu acho que não tem de 8.500, ó. Vamos ver 9, vai. Tá vendo, ó? Olha só, 8.900, mais barato aqui 7.900, uma diferença de 1.000 coins aqui uma para outra, tá? Só que eu comprei mais barato, lógico, né? Você tem que comprar mais barato, fazer testes, né? Vai comprando mais barato. E aí você vai de olho no lance, tem lances aqui, ó. Tá vendo que tem poucas cartas, lógico, acabou de sair, saiu hoje nessa seleção. Então a gente tá de olho. Provavelmente sai aqui mais barato, você consegue lançar. Eu comprei uma só, tá? Eu comprei mais, foi da outra mesmo, ó. Aqui, ó, tá vendo? Tô nos 8, ó, pedi 8.000 nela ali, ó. Tá? Mas tem um na minha frente, 7.900. Aí vem aqui, ó, 6.500. Eu meio que tabelei, tá? Mesmo que eu comprei 4 e pouco, ó. Tá? Eu coloquei tudo 6.500. Beleza? Ó, 6.300 colocamos ali. Tem mais? Deixa eu ver. Ah, tem mais aqui, ó. Comprei muitas, viu, pessoal? Falei umas 5 e pouco ali, ó. Tá? Devo vender uma ou outra ali. Porém, eu tô fazendo esse teste aí. Deixa eu ver o que eu perdi aqui, ó. Opa, venci mais uma de 800, né? E o Kramari, quem gosta de sniper aqui, ó, sem investimento, tá? Sniper comprando e vendendo, esse tá bom também. Tem de 700 aqui também, viu, pessoal? Esse tá saindo bem, tá? Deixa eu ver se tem lance aqui. Tem uns lances de 700 aqui. Dá pra você dar esses lances aqui também e deixar.
Vamos ver aqui, ó. Ó, tá vendo? Esses aqui, ó. Pessoal, não deu não. Vou dar esse aqui. Esse aqui é ruim de vencer no lance, tá? Mas não importa não. Tenta dar lance e vencer ou sniper ele, tá? É um item que tá saindo bem aqui, tá? Tá saindo bem barato. Ó, outra de 850. Essa daqui eu vou fazer aquele negócio lá, mano. Vou lançar aqui 3.000. Vou deixar. Vamos ver se a gente consegue vender, né? Certinho. Vamos lá, então vamos seguindo nos trades aqui, ainda nesse ritmo aqui, ó. A gente pode dar uma olhada ainda nessa seleção da semana aqui, ó. Tem bons itens aqui pra sniper também, hein, ó. Esse aqui, embora ele seja um 8-1, ele tava 12 mil aqui, ó. Deixa eu ver aqui, 12 e pouco. Deixa eu ver aqui se ele aumentou, ó, aumentou, ó, tá vendo, ó. Deixa eu ver aqui, ó, isso mesmo, hein. Ó lá, 13, olha só, tá, a tendência é cair um pouco dele aí. Mas ele, ó, 14, ó, 14 vende, ó. Né? Pelo menos não tem. Ou oh! Vamos voltar lá. Vamos ver aqui, ó. 14. Ó lá, tá vendo, ó? Só que, ó, aqui já tá um minuto, ó. Aí vamos ver o tempo aqui, ó. 60 não, ó, que interessante, hein? Que interessante. Ó, 11 não, 11, 12, 13 vem. Deixa eu ver aqui, ó. 13, ó. Então aqui já dá pra gente dar um lance aqui, ó. 11 e 500, 13 e 500. Vamos dar uma olhada aqui, né? Ó, mais uma de 11 aqui. Tem que ser agora. Porque essa carta, a tendência dela é cair, tá, ó. É uma 8-1, cuidado. É que acabou de sair, então ela tá mais barato agora, tá. Mas ela vai cair bem. Vamos tentar vencer aqueles lances lá. O ideal é tentar sniper, né, lógico, ó. Tentar sniper aqui. Às vezes sai bem barato aqui. Se comprou e você já lança no mercado ali. Sai de 10, 250, 10 mil, você consegue ver, tá? Dá pra comprar e já lançar aqui, lança por 13, né? Pra fazer um lucro em cima ali. Eu só não vou perder tempo snipando aqui, porque senão eu não consigo passar os outros itens aqui. O pessoal, alguns têm falado, né? Tenta reduzir o tempo, né? Do vídeo e tal. Ó, outro aqui, ó. Belote. Esse é um item legal também. Ele tava 17 aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada. Ó, já tá. Ó. Já tá aqui pra 19. Deixa eu ver. Ó, 19. Temos aqui, ó. Provavelmente, ó, 19 mil. Então vamos ver aqui esses lances aqui, ó. Ó, 15. Ah, mas 15 minutos não. Vai ter que tentar sniper aqui, ó. 19 vende, beleza. A gente tenta comprar aqui, ó, uns 16, né? Uns 15. Uma carta, acho que vale a pena. Um 8-4, tá, pessoal? A tendência dela é cair mais um pouco, tá? Ainda mais com o evento aí, nossa. Mas dá pra gente tentar sniper aqui pra já vender. É isso aqui que vocês vão tentar fazer, tá? Não, não, logicamente que não é esse filtro. Vamos supor que tá vendendo 18 e pouco. Você desce aqui, ó. Tenta pegar, ó. Tenta pegar 16 para baixo, vai. Tá? E tenta sniper aqui, ó. Não duvidem que sai, porque sai, tá, pessoal? É, principalmente no play aí, dá uma olhada quanto tá valendo, tá? Quanto mais player jogando, né? Eu tô falando no PlayStation, né? Tem milhões aí. Então, é melhor, tá? Não, não quero dizer que seja mais rápido ou melhor para você sniper, tá? É melhor para você encontrar ele saindo, tá? Tem mais cartas disponíveis aí, beleza? Porque tem mais players, legal? Isso aqui vai estar bom a partir dessa quinta, tá? Quinta tarde, vocês podem ver esse item, aqueles que eu mostrei, vai ter muito, 4 e pouco, 5. Então acho que vale a pena ficar de olho ali naqueles itens ali, tá? Não esqueçam de olhar o Tolisso ainda hoje, tá, pessoal? Tolisso ali, ainda hoje, tá? Pode ver o Martinez, ó, esse daqui é outro, ó. Show de bola, a gente vem aqui, dá uma excluída no CL aqui, ó, né, coloca aqui, ó, pronto, ó, 13 e pouco, ele tava mais ou menos aqui, ó, deixa eu ver aqui, ó, ele tava mais ou menos 32, deixa eu ver aqui, ó, caiu um 30 aqui, mano, deixa eu ver aqui, ele tava 32, deixa eu ver aqui, 32, olha, uau, vamos dar uma olhada aqui, 33, ó, tá vendo, olha só, caiu um de 30 aqui, ó. Tá vendo que tá 29 no lance lá? Ou 25 no lance? A gente tem que estar de olho nesses itens aí, tá? Eu tô passando hoje pra vocês, pessoal, com foco em quinta, tá? Com foco em quinta, beleza? Então vai anotando os itens e aí tenta sniper, lógico, mais barato. Quem já pegou o macete já sabe, né, manos? Só pega o item e tenta sniper à tarde aí dessa quinta, certinho? Lógico, com uma diferença de valor aí, né? Pra vocês terem um lucro em cima disso daí. Legal? Ó, aqui tá 30. Então eu tô aqui no... Ó, cara, tinha acabado de sair mais uma, mano. Quanto foi? Ah, 32 lá, ó. Tranquilo, 32 deixa, né? O preço de venda ali, 32. Então a gente vai tentar sniper abaixo de 30 aqui, né? Ó,
tentar pegar 27, né? 26, 25. Não posso dizer ainda que comprei, porque não comprei, tá? Sei que sai. Não consegui comprar porque a disputa tava grande aqui, então a gente tem que esperar ter mais cartas disponíveis, tá? Como eu tô falando, saiu hoje, não tem muitas cartas disponíveis. Tem que realmente aguardar, a não ser que você seja um cara muito ágil e tenha sorte, né? Tem que contar com esses dois fatores aí, né? E sua internet também, aí isso daí a gente não perde, né? Daí tá tranquilo, mas é um fator que também influencia muito ali. Beleza? Desliga os Wi-Fi, né? Vocês têm Wi-Fi? Os Wi-Fi aí que vocês usam, né? Desliga tudo, usa só na rede e com certeza dá para ter um rendimento, um desempenho muito legal aí. Ok? A partir de quinta-feira, tá? Tô passando hoje que eu não vou conseguir, provavelmente não vou conseguir fazer um vídeo, uma live nessa quinta tarde, mas tentem quinta à tarde, com certeza vocês vão ter um resultado muito bom aí, pré-evento, tá? Outro que tá bom demais, olha só, quem diria? Por isso que eu falo, às vezes tem injeção de cartas aqui, mano. Não posso sacramentar, hein? Mas olha só, essa carta aqui ainda tá em alta mesmo. Alta altíssima, né? Ó, vamos ver esse daqui, ó. Ó, Martinez. Ó. Tá vendo? Não é essa, tá? Não é essa. É a 87, tá? Deixa eu ver aqui, ó. 37. Ó, essa carta aqui, manos. Olha só. 35 vende, tá? O mercado tá enganando, né? 35 o preço dela, tá? Preço de venda pra vender logo. Então isso aqui, mano. Ó, beleza, dá pra snipar aqui, ó. Qual que é a última? 37, 36, 30, 36 a última. Beleza, tenta buscar aqui, ó. Não que você vai comprar 35, eu preço, preço de venda, tá? Compra mais barato. Mas, ó, isso aqui dá pra comprar muito, muito, muito. Essa aqui sim eu consegui comprar. É essa, a Tolisso, o Haaland. É tudo muito boa fazer esse tipo de trade aqui, tá? Esses UCLs aqui mais específicos, né? E tem bastante no mercado, mano. Isso aqui dá pra fazer muito aqui. O pessoal acho que lança sem saber o preço, não é possível. Você encontra de 28, 27, 30... Dá pra você já vender, né? Lógico, comprou, já vende ali. Beleza? Mesma coisa, Tolisso. Vou repetir, porque acho que o pessoal que não pegou ainda, né? Tenta ver isso aqui. Aqui na nossa plataforma, a gente tá vendendo ele aqui por 21.500, por ali, tá? Vamos ver aqui, ó. Ó, só tem essas aqui, ó. Tá vendo, ó? 21 e tal. Vamos dar uma olhada nos lances. Lance de 18 é bom, 17, 16. Ó. Vamos ver aqui se a gente consegue algum lance próximo aqui, né? Já dá pra vender por 21, galerinha. 21. Ou tentar sniper, tá? Dá pra tentar sniper aqui, ó. Abaixo de 18 aqui, a gente compraria, hein? Sem pensar. Não tem muita gente fazendo. Embora eu tenha falado, acho que o pessoal não tem coins ou tá esperando um evento aí, sei lá. Mas isso aqui tá dando um retorno muito bom. Vocês viram, né, no começo do vídeo, quantas eu já vendi. Isso porque eu já zerei, já lancei mais, já vendi, né? Já comprei outras cartas para testar, que eu faço testes para mostrar para vocês que dá certo ou não, tá, pessoal? Então acho que vale a pena sempre acompanhar o canal. Olha, vamos ver o que vendeu, vai. Olha lá, ó, já vendeu. Ó, já vendeu um de 6.500, tá? Não posso falar, opa, tá bom, mas de 4 e pouco para 6.500, legal. Só que eu quero vender todas, né? Quero vender todas essas aqui. Se eu vender toda, ó, tá 4 minutos, ó. Ah, só tem uma, beleza, 4 minutos. O resto aqui, ó, já tá um pouquinho acima de 10, então vamos tentar vender. Mas, ó, 6.500, já começou a vender uma aqui, ó. Então já não tá no prejuízo total, né? Já tá bom demais. Vamos ver aqui, ó. Ó, já perdi essa, tá vendo? Olha só, perdi essa, tô perdendo essa. 11, 12, 13.500 dá pra gente. Ó, 11. Agora essa aqui, ó. Vamos dar essa daqui. É só que a carta tá marcada, né? Tá vendo, ó? Pode ser, bom, vamos aguardar. Pode ser uma possível transferência de coins, vamos esperar, tá? Vamos lá. Essa aqui eu vou deixar quieto. Embora eu consiga vender hoje ainda 13 mil, tá? Ó, os caras maricos, ó. 1.300 perdi. Olha só, mano, olha só. E é o preço, tá? 1.300 aqui consegue vender. Kramarik. Quem tem poucas coins, recomendo, tá? Comprar e já vender aqui também o Kramarik. Dá pra fazer muitas coins com Kramarik, ó. Vou fazer um teste aqui pra vocês, ó. 1.300 aqui, ó. Olha, já tá 1.400 já, hein? 1.400 já. Olha só. Pra vender, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Pra ver se sai alguma agora.
Vamos lá, vamos ver aqui, ó, o tempo que vocês têm aí pra subir aquele like, né? Vamos dar like, vou dar um tempinho pra vocês aí, ó, pensarem, será que eu dou ou não dou like, né? Lógico. Senão, pessoal, eu dou. É like, calma, pensa direito. Pessoal, já vai se inscrevendo também, quem é novo, né? Quem não conhecia o canal aí, conheça os nossos outros vídeos, né? Lógico, tem os outros vídeos aí. Tenta lá acessar, conhecer. Legal? Aqui eu não vou ficar muito tempo não, mas com certeza vocês conseguem comprar, tá, pessoal? Isso aqui sai bastante, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver até lance aqui como é que tá. 1.200. Ó, tem uns lances aqui, ó. Tudo lance virgem ali, ó. 700, ó. Tá vendo? Acho que dá pra acompanhar os lances também. Ó. Só que o pessoal vai investir muito, tá? Kramari, que é um que eu pegaria, que é um 8.3, tá? Pegaria aí. Se tivesse abaixo de 800 aqui, eu pegaria, tá? 850, no máximo 850, eu investiria aqui, tá? Durante o evento, tá? A tendência é ele baixar, já vou aproveitar, já vou falar. Então, compraria, é muito bom. Outro aqui que tá saindo bem, ó, bilha, vamos lá. Ó, esse aqui, ó, tava 1.500, deixa eu ver se ainda tá 1.500, né? Ó, tem bastante aí, mas, ó, tudo nos 50 ali, ó, vamos dar uma olhada. Ó, 1.500, cara. Tá saindo bem, tá? Olha só, 1.500. Vamos tentar Snipe Palm aqui, ó. 1.400. Vamos pegar aqui, ó. 1.200 eu compro. E tava 1.500 mesmo, tá? Agora já tem um pouco ali. Já tem algumas cartas a mais. Olha, 1.200 pra 1.500. Acho que tá um lucrinho ali, tá? Nossa, viu coins lá. Será que eu vendi mais alguma coisa? Acho que eu vendi, hein? Vou deixar 1.500 aqui, ó. Porque é um argentino, ele tá saindo bem, tá? Vocês podem ver que deu pra comprar ali, tá? Ele sai 1.000, 1.100. Beleza? Às vezes não tinha cartas de 1.500. Agora tem uma página e meia ali. Mas aí é fácil, tá, pessoal? Tentar snipar aqui, ó. Ela sai bem. Ó, já deu aquele banzinho. Eu vou voltar pra ver que eu vendi lá. Que eu acho que eu vendi mais alguma de 6.500, hein? Será que não? Acho que eu vendi, hein? Vamos lá, vamos tentar entrar aqui, ó. Tem mais uma aqui, ó. O Bauman que sai bem, tá? O Danilo Pereira também dá pra snipar bem aqui. Né? O Marte é um dos campeões, hein? O Marte tá saindo demais aqui, eu não sei o que acontece. Muito, muito bem aqui, ó. Vamos até testar o Marte aqui. E aí tem uma liga inglesa aqui, ó. A liga da Premier, né? Vamos fazer um filtro aqui já. Vamos voltar já com esse filtro aqui. Só pra mostrar, ó. Vamos ver aqui se vendeu alguma coisa ali. Ah, ainda não. Tiraram foi um lance, né? Beleza, vamos atualizar aqui. Beleza, vamos ver aqui, ó, o que que nós estamos perdendo aqui, o que perdemos, né? Ah, olha só, compraram 1.300, ó, tô perdendo. Ah, tá vendo, ó, o que que eu falei? Uma possível transferência de coins, ó. Então, exatamente isso aqui, ó. Tá, a cartinha marcada ali, tá? Então aí a gente já tira aqui, a gente não vai nele, lógico, né? Então, ok, deixa ali. Certinho, pessoal, deixa eu fazer esse, deixa eu ver aqui, ó. Ó, vamos ver se, ó, tá vendo isso aqui, ó, vai nos pratinha, tá? Ó, isso aqui tem muito jogador aqui prata que tá valorizado, ó. Tribu, ó, isso aqui, ó, dá pra dar esse lance aí de 800, eu vou dar 6 minutos, 900 aqui, ó, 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 ele é carinho, tá? Deixa eu ver se tem mais, ó, Lewis, vamos ver o Lewis. Ó, 3 mil, né? 3 mil aqui, tem mais, ó, esse aqui, ó, Zimmerman. Vamos dar uma olhada, ó, tá vendo, bem caro, acabou de sair 8.500 ali. Ó, olha, mano, um lance de 6.200. Então tá, meu, caro, tá? Principalmente os zaqueiros, né? Ó, tem um aqui, o Leitner. Vamos dar uma olhada aqui. Olha, 700. Ó, vou dar um lance aqui de 750. Opa! Ó, vou dar esse aqui, ó. 750. Vamos tentar, né? Vamos ver esse aqui, ó. Olha só, mesma coisa, carinho. Então todos os ó, olha, close, olha só, hein? Caracas, mano. Olha, 7.500 o mais barato. Que mais? Zagueiro, tá vendo? Zagueiro. Olha esse aqui, já tô nele. Olha, mano, deram 1.900 no Bihan. Ó, dois, olha, 1.900, hein? Caraca, mano, top, hein? Olha só. Ó, o Aaron, a gente já sabe que ele é valorizado. Tá 1.300 no lance ali. Então, pessoal, acho que dá pra fazer, acho que o mínimo dele aqui. Deixa eu fazer esse filtro aqui, acho que é, deixa eu ver aqui. 1.600, ó, oh, olha, mano, 1.600, só que tá 38 aqui. Só que lógico, goleiro, mano, goleiro sempre é mais barato, ele tá fora, né? Então a gente vai ter que fazer por partes aqui, hein? Defensor,
Ó, defensores. E nós temos dois, ó. Olha só. É que tem os laterais, ó. Ó, tá vendo, ó. Opa. Ó, dois. Meu, 2.800, o mais barato. 2.800, lógico. Tem três opções que apareceram aqui. Três, ó. Uma, duas, três. É isso mesmo, né? Três opções. Isso, então. Que apareceram aqui. Pode ser que tenha mais. Defensor. Aí vai no meio campo, né? Ó. Aí tem mais uns aqui, ó. Tá vendo, ó? Aí vai brincando aí, pessoal. Vai fazendo, ó. Aqui, atacante, ó. Atacante já. Deixa eu ver atacante aqui. Ó, atacante já tá um. Olha. 3 e. Olha só. 3.500, tá? Vamos ver se tem. Ó. 3.500. Esse atacante aqui. Deixa eu ver se tem mais aqui. Dentro dele, né? Não, só tem ele aí, ó. Então, ó, mais barato, 3.500 ali, mano. Vamos ver no. Vamos ver no bronze. Vamos no bronze. Ó. Bom, bronze nós temos a opção aqui do Idá. E acho que é só, né? É só. Mas também não tá barato, não, hein? 1.200. É, 1.200 ali mais barato, né? E o ouro dele aqui tem? Vamos ver aqui. É, aí tem essas opções aqui, 800 e tal. É, vai ter que ir nos pratinha mesmo, pessoal. Tá? Vai ter que ir nos pratinha mesmo e fazer um teste aqui nesses pratos aqui. Opa! Ah, olha, eu não mudei aqui. Bom, mas aí vocês fazem, façam aí o... Ó, ah, não, ó, tá vendo, ó. Aqui já... Os caras estão querendo me derrubar, hein, mano, ó. Tá vendo, ó, 15 mil, é isso mesmo. Eu fui no atacante, né? Ah, tá vendo, ó. Ó, então os bronze também estão ali, hein. Ah, deixa eu mandar um abraço aqui, ó. O Midgol, que ele mandou pra mim aqui, deixa eu ver. Salve! Que mais? Aqui, ó, o pessoal mandando mensagem, né? Experimentei pra... Então, esse aqui me falou esse trade aqui, pessoal, ó, testa laterais, é, francês, né, ouro, ele tá mais ou menos, eu testei aqui, ele tá meio pouco ali, né, vamos fazer esse teste já aqui, tá, ele disse que deu umas coins aqui, então limão marrom valeu, mano, limão marrom é estragado, hein, mano, Carlos Barreto, show de bola, Zero, King Forton, olha aí, opa, é o Flamengo, show de bola. É, ele quer coins ou jogadores, né? É um ou outro, ó. Exigente aí, nem o Vetor Macedo 175, show de bola. Então é isso, pessoal. Esse filtro tá bom também. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ele falou francês. Acredito que ele tenha falado isso pra mim, né? Francês, lateral esquerdo. Olha, foi específico, hein? Beleza. Vamos ver aqui, ó. 1.200. Ele tinha aqui meio pouco, mano. Deixa eu ver aqui. Ó, 2.000, tá. Era o curso, é esse mesmo, ó. Então 1.900, né, para vender aqui, 1.900. Tem várias opções, tá, pessoal? Tentar snipar, né? Tentar filtrar aqui, tentar comprar, né? Tem várias opções aqui, umas até mais caras, né? Ó. Olha só. Ó, tem o Mendy, Mendy, ó, 1.100, ó. Olha só, top, hein? Vou dar esse Mendy aqui, ó, dos vídeos ganhar. Vamos ver aqui, ó. Tem um outro Mendy aqui, ó, original, né? Vamos ver aqui, vamos dar uma olhada. Ó, tem várias opções, né? Que dá, pode sair aqui mais barato, lógico, né? Só que a gente vai ter que filtrar aqui, ó, 1.900. Tentar comprar mais barato aqui. Lógico que 1.900 é aquele cruzar o ar, né? Que é esse daqui, ó. Pelo menos foi o que apareceu aqui, ó. Né? E, mas temos outras opções ali, ó. Show de bola. Essa seria mais barato, né? Então, tenta vocês aí com isso daqui. Agora, ó, deixa eu mostrar um para finalizar aqui, ó, Martial. Vamos ver aqui, o Martial. Ele tava aqui 7.600. Vamos ver aqui, 7.600. Opa, já, ó, já tá vendo? Vai ficando à noite, né? Ele vai cair. Isso é normal, tá, pessoal? Vai ficando à noite, vai caindo porque vai diminuindo o número de players, né? Ó, 7.300 aqui vende, ó. Tem um de, opa, tem um de 6 ali. Ó, tem um de 5, bom, vou dar aquele de 5 ali. Só que lá não sei, eu vou dar em 6.000 aqui, eu vou dar. E aí tentar sniper, né, pessoal? Tentar pegar aqui, ó. Tentar comprar ali, né? Abaixo de 7 aqui, ó. Já que ele tava 7.600, né? Então, se for para fazer com esse daqui, um item mais caro aqui, tentar comprar mais barato, né? Já para vender logo. Tem que ficar mais devagar aqui, porque senão vai dar aquele banzinho lá, tá? Aí vai de vocês aí, tentem vocês aí, beleza? Vai do tempo de vocês, o Bilha, o Danilo Pereira, né? Falei já aqui. Vamos ver aqui, ó.
O jogo eu não tô ficando muito tempo, não tô comprando muito, né? Mas, lógico, vocês vão tentar aí. E tentem com o Bauman também, Danilo Pereira aqui, ó, 1900, 1800 ele tava, caiu, lógico, né, à noite. Tava 1800, deixa eu ver, 1800, exatamente 1800 aqui. É, 25 vende, né, demora um pouquinho, mas vai vender. Deixa eu ver, 1700, ó, 59, 1700 pra vender agora, o Thiaguinho aí, ó. Esse é um que o pessoal faz muito investimento também quando tá ali, ó, os 800, 900 coins, tá? Quando tem evento grande ele cai pra esse valor aí. Tá? É um investimento seguro, vai, vamos dizer assim, tá? Mas recomendo investimentos mais caros aí, tá bom? Show de bola, hein? Uns 8.5, 8.6 ali, 8.7, né, também. Depende do tempo, do tanto que vocês querem, que a maioria chega e fala que tem poucas coins, né? Ó, vamos fazer desse aqui, ó, Bauman. Tava 1.400, né? Ó, esse já... Ele já tá 1.500 para vender agora. Vamos ver o lance aqui. 1.500. Vamos lá, vamos tentar sair aqui, ó. Vamos ver aqui. 1.500. Ó, oh, caiu um de 1.000. Tá vendo? 1.500. Caiu de 1.300 aqui, ó. 1.200 eu compraria, tá? Não vou pegar 1.300, não. Que eu sei que eu... dá para ter um lucro maior aqui, tá? Já saiu um de 1.300 aqui. Sai de 1.000, tá? 900, 950, isso aqui é fácil encontrar, beleza? Tentem vocês aí. Aí é aquela questão, né, pessoal? Ó, vendeu mais um, vamos ver o que foi, vai. Ah lá, ó. Oh, olha só, hein? Vou tentar, hein, mano? Vou ficar mais um tempinho nesses dois aqui, hein? Nesse no Alessandra, olha só. Isso aqui eu comprei barato, cara. Comprei 150, ó, 200, comprei 200. E eu abusei, né? Levei 1.500 ali. Então, vendeu mais um, cara. Coroma. Vamos lá, vai. Vamos de novo no Corona. Ô, oh, no Corona lá. Ah, é, não foi falar, né? Ó, já foi. Vamos ver. vamos ver aqui. É Coroma, hein, YouTube, caralho. Deixa eu ver aqui, ó. 4. Ó, 5 tem, mano. Ó, 4, 8, 6. Vou pegar, hein. Vou deixar essa metreca aí. 5. Vou pegar, hein, mano. Eu não tenho amor às coins, né? Vou doar as minhas coins, né? Vou pegar aqui, ó. Vou tentar lançar. Nada. Ninguém tá falando. Ah, beleza. 5. Ó, tá vendo, ó? É o quê? É uma possível transferência, né? Mas é que tem outras opções. Lembra que eu falei? Tem outras opções. O pessoal tá comprando e fazendo. Você viu aquele goleiro lá? Que vende um pouquinho mais caro, né? Esses são muito limitados. 30 mil, entendeu? É muito limitado. Bom. 5 mil, mano, vamos lançar 6, vai. 5, vou lançar 6. Que mais? Ó, vamos lançar 6 também, ó, 4.800. E vamos ver se vai vender, né? Vai de cada um aí, hein, pessoal. Vai de cada um. Certinho, ó, acabou de sair um de 5. Eu não vou deixar, mano, vou levar. E vou lançar 6, hein. Vou limpar o mercado. Vou lançar 6, 6 e 100, vai, pra soar bem diferente. E não tem mais. Deixa eu ver aqui. De 6 tem. Ó, só tem esses aqui também, ó. E eu tô tentando vencer esse lance. Devo vencer. Então é isso, pessoal. Acho que dá pra ficar de olho nesses itens aí, né? Ó, vendeu mais um. Vamos ver. Ah, ó. Ah, mano. Pensei que era de 3. Mas, ó. 800. 1.600 já tá bom, né? Já vendeu esse aqui. Beleza. Mano, pensei que era de 3. Mas o de 3 tá aí, né? De 3 tá lá, se não vendeu, baixo ele. Mas não sei por que vendeu, cara. Ó, Samata, vou pesquisar novamente. Vou pesquisar novamente. Você viu, ó, é simples, cara. Deixa eu ver aqui, ó. Samata, vamos lá. Vai, vamos inteiro aqui mesmo. Vamos ver ele lá. Ah, aqui, ó. Dá pra ir pelo filtro aqui, tá? Inclusive, esse aqui eu vou dar lance, ó. 600, eu vou dar lance aqui. Quem tá nele? Ninguém. Vamos lá, ó, 1.200. Você entende uma coisa dessa? E também não tem mais, hein? Ah, danado. Se eu limpar aqui e colocar 3 mil e tudo. Não vou fazer isso não, mas já fiz, viu? Isso aqui eu já fiz, já vendi, tá? Gostei pra vocês lá ou não? Vocês não botam a fé, né? Vou ter que entrar aqui, ó. Vou entrar aqui, ó. Eu tenho que vocês terem. Vamos subir esse like aí, né? Eu sei que vocês têm um tempinho aí. É só um clique. Não cobro mais nada. Só o like, tá? Lógico, quem quiser de coração deixar um super chat, eu não vou reclamar, né? Vocês vão estar ajudando muito mais ainda, tá? Aqui foi o que nós compramos. Deixa eu ver aqui.
Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui eu comprando ele, ó, 1000 e pouco. É aquele negócio, não posso ainda induzir isso, mas vocês viram que tá vendendo, né, mano? Então, sei lá, tá vendendo, o mercado é doido. Até essa quinta aí, tudo tá valendo. Depois começa a oscilar vários preços aí. Ó, tá vendo, ó, aqui eu... Beleza, esquece o Murata, né? Eu já falei dele ontem, no vídeo anterior, né? Tava na briga ali, ó, 1100 e tal, venci, tá? Venci esses dois aqui. E vendi, ó, vendi esse aqui, já vendi, e vendi aquele outro lá. Que vocês viram no começo desse vídeo, tá vendo? Nem é o mesmo, tá? Se vocês voltarem, vocês vão ver que é outros jogadores que estão alado ali, tá? Bora ali e tal. E esse aqui é outro, tá? Então, meu, acho que tá valendo a pena ficar de olho nesse item. Encontrou abaixo de 1000 ali, acho que eu vou arriscar comprar, tá? Ou lance, né? Lance também, certinho? Acho que vale a pena. Tá bom, pessoal, acho que já falamos demais. Deixa eu ver o que eu perdi de lance. Ó, perdi vários lances, né? Olha só. Ó, perdi esse. Olha só, mano. Ó, o Martial, mano. 6 mil. O cara vendeu por 7, com certeza. Eu não acompanhei. Olha, mano. 1000 e pouco. Já deu 2 e pouco nele. Então, meu. Ó. Agora é meu, hein? Brigo não. Brigo. Tem vários aí, mano. Vamos ver aqui. Como é que tá? Como é que tá? Vamos ver se a gente consegue vencer esse. Ah, os caras tão ligeiros, mano. Eu não tô com paciência de brigar, não. Vou deixar. Vou deixar. Vamos limpar aqui. E os caras também acho que vai deixar. Aqui eu tô tentando vencer esse, ó. 3 minutos. Ó, devo vencer, hein. Ah, não, ó, tiraram. Beleza. Eu não vou disputar, não, pessoal. Porque eu sei que dá pra sniper aqui. Tá bom? Acho que tá bom por agora, né? Depois a gente vem com um novo... um novo trade aí. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu queria fazer uma brincadeira aqui. Eu queria comprar pelo menos uma carta de um carinha do Xbox, tá? Deixa eu ver como é que eu posso fazer aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. É, eu vou fazer isso daqui no próximo vídeo. Eu vou fazer isso daí, uma brincadeirinha no próximo vídeo. Talvez eu comprar umas 5, 10 cartas aí, tá? Vocês vão comprar uma carta ali mais ou menos de 5 mil e tal. E eu vou comprar essa carta de vocês aí por 30 mil. Beleza? Eu vou começar a fazer isso aí. Depois eu vou fazer uma live doando as coins. Mas eu vou fazer essas brincadeiras aí. Então eu quero que vocês... Primeira coisa, se você não é inscrito, já se inscreve no canal, tá? Vamos fortalecer o canal. Talvez eu traga até plataforma diferente aqui, tá? Tô tentando trazer o PC aqui, dicas pro PC, e talvez trazer aqui um PlayStation, tá? Tô tentando, tá meio que 70% certo isso daí, mas eu preciso de pegar também junto com o FIFA, né? Porque senão não adianta comprar o Play, comprar, ó, ter o Play aqui e não ter a licença, né? Não ter o jogo. Então, conto com o apoio de vocês. Vamos lá subir esse like, vamos se inscrever, vamos compartilhar, que com certeza vem novidades por aí. Valeu! Hoje o trade foi meio meia boca, tá? Confesso, mas estou treinando aí, aliás, testando ainda esses itens aqui que vendeu mais, cara. Ah, mano. Olha, mano, tá dando certo, hein? Tá dando certo. Tudo bem que vendeu 5.500 aqui, mas, meu, comprando 4 e pouco, lançando 5.500, foram que eu lancei agora, tá? Eu fico numa raiva que depois que eu encerro o vídeo, começa a vender. Ainda bem que eu voltei aqui. Daqui a pouco vende todos esses aqui, pessoal. Não é possível que vai se manter isso aqui. Eu acho que vai se manter isso aqui até quinta-feira, né? Vendendo aqui. Depois, lógico que vai ter muita carta no mercado. Mas vou aproveitar até quinta. E depois eu vou ver como que essa carta, tanto a da Alessandra... Alessandra... vai se comportar no mercado, tá? E vou focar nisso aqui, por enquanto, tá? Então, fiquem com todos esses itens que eu falei. É Tolisso, é Lantauro lá. Enfim, várias cartas aqui que eu mostrei pra vocês. Beleza? Vocês viram aqui que algumas já estão vendendo, tá? Outras ainda tá... Aí, ó, o pessoal tá dando aqui. Eu vou dar. E eu devo vencer, tá bom? Tá vendendo, tá vencendo. Manos, tá super legal o trade, não tá minha boca não. Tá top. Então, tamo junto, um abraço, tchau. Uma pausa rápida no vídeo para te convidar, lógico, você que está gostando do vídeo, deixe seu like, olha só, confira, veja se você já deixou o like, se não, clique, é
rápido, fácil e gratuito. Like no vídeo. Outra coisa, você que é novo, tá gostando, você não vai perder esse canal por nada desse mundo, né? Então já clique em inscrever-se aqui embaixo, é gratuito, assim como todo o nosso conteúdo para você, 100% gratuito. E você que gosta muito do canal, quer deixar uns comentários? Deixem abaixo algum comentário que os melhores vão aparecer nos próximos vídeos. Falou!